Fala aí, galera, hoje eu trago pra vocês um clássico, um jogo de 1999, que é o The Legend of Zelda A Link to the Past. Um jogo muito bem falado. E eu vou trazer pra vocês aqui a gameplay do jogo, tá? Eu tô jogando aqui no celular. Basicamente você baixa no emulador e baixa na ROM na internet, entrando aqui. Dá pra você jogar tranquilo, beleza? Tá rolando aí a cutscene inicial do jogo. Mano, tem muito jogo do Zelda. Eu sempre bati muito bem com Zelda. Com o Link, eu sempre curti muito o Link. Eu nunca joguei nenhum jogo do Zelda até o final. Eu entrei algumas vezes no A Link to the Past, mas eu nunca zerei. Eu quero jogar alguns jogos esse ano do Zelda. Eu tô querendo jogar bastante jogos antigos esse ano. Jogos de Nintendo, de PlayStation 2. E beleza? E, enfim, tá rolando aí a cutscene inicial. Vamos conferir aí. Eu já entrei aqui nesse começo, acho que já acabou. Deixa eu passar aqui, beleza? Eu já entrei aqui nesse comecinho, mas eu nunca joguei muito, tá? Então eu vou trazendo aqui a gameplay pra vocês, tá? Não tem nem Y, mano. Vou colocar meu nome aqui sem Y mesmo. Vou colocar meu nome aqui mesmo. Beleza. Ok, vamos dar um start aí, então. Ajudem, por favor. Ok. Estou preso no calabouço do castelo. Meu nome é Zelda, que é a princesa, obviamente. Vocês já estão familiarizados com a história do Zelda. O mago Aghanim fez algo para as garotas sumirem. Unicamente permaneço. Eu sei onde é que é esse local, mas eu nunca entrei, tá? Então, beleza. Aghanim domina o castelo e está tentando tirar o selo colocado pelos sete sábios. É o sábio dos caminhos, mano. O bagulho virou Naruto. Estou no calabouço do castelo, beleza. Então, a gente vai salvar, né? A vadia da princesa. Jean, eu preciso sair. Voltarei pela manhã, ok. Não sai de casa. Vou sair, irmão. Tchuka tchuka tchan. Beleza. Vamos lá começar nossa aventura. Onde é que interage? Vai no B? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Aí no A. Achou a lâmpada, pode enxergar no escuro. Beleza. Eu tô achando que tá um pouquinho alto o volume, né? Acho que não. Ok. Esse iníciozinho aqui eu já joguei, beleza? Eu sei que na esquerda não tem absolutamente nada. Mas deixa só os... Não tem nada aqui, mano. Tem uns guardas que não vão deixar eu passar, tá? O que você faz aqui, garoto, você poderá vir ao crescer, né? É só isso, tá? Deixa eu ver como ir mais rápido. A Y faça força mágica. Só que eu não tenho força ainda. Então beleza, deixa eu vir pra cá. Não dá pra vir pra cá. Aperta o botão X para vê-lo. Ah, posso vir pra cá. Ah, aqui é o mapa. Deixa eu voltar aqui. Entendi. Ah, entendi. Toda vez que eu apertar X, eu vejo o mapa, né? Tinha até marcando onde era. Ó, onde é que era pra eu ir, né? Tenho que ir ali, ó. Tá vendo? Beleza. Ok. Não, eu tô ligado onde é que tem que ir. Onde que tem que ir, mano? Pra cá. Deixa eu até ver o mapa aqui. Eu tenho que ir dar uns de entrar no castelo. Deixa eu só conversar com esse guarda aqui. Tá, não posso entrar no castelo, mandou ir pra casa. Socorro! Estou no calabouço do castelo. Eu sei que existe uma passagem secreta. Deixa eu baixar um pouco o volume. Pelo jardim do castelo, ok. Eu acredito que seja pra cá, né? Como eu disse pra vocês, eu joguei até aqui, mano. Só que eu nunca zerei o jogo, nem joguei muito, né? Acho que é pra cá. Deixa eu ver se é pra cá mesmo. Se eu não me engano, é essa. Essa aqui. É aqui mesmo, beleza? Como é que eu saio da água? Se eu fosse macho não é suficiente. Ué. Passa aí. Vamos lá. Ué, não é aquele carinha que eu tava. Jean, você não deveria se envolver. Eu disse para não sair. Tá no meio, carinha aqui, hein? Pegue minha espada, meu escudo e ouça. Você pode forçar sua espada. Para isso você deve segurar o botão B e depois soltá-lo. Salve pra você, Zelda, ok. Vamos lá, pegamos a espada.
Ah, ok. Valeu aí, mano. Cara, eu conheço algumas coisas de Zelda, tá? Mas não sou nenhum especialista. Nem nada. Já tem alguns inimigos aqui, ó. A gente pode vir pra cá. Deixa eu olhar o mapa. Não tem como olhar. Ok. Vamos lá. Vamos lá, ok. Eu posso vir pra cá, né? Posso? Posso. Ah, não, mano. Aqui eu saio. Será que eu tenho que sair, velho? Não tem como olhar o mapa. Não tá querendo olhar. Não tenho força mágica ainda, né? Por enquanto, vamos matar esses carinhas aqui. Padrão. Eita, eu morri. Não morri, não. Caramba, mano. Ia morrer muito fácil. Não tem como quebrar isso aqui. Será que é a força mágica, mano? Acho que não. Beleza, eu tenho que ir pra lá mesmo. Porque não tem caminho pra ir pra cá, mano. Ok, é pra... Engraçado que eu não tô conseguindo usar o mapa mais. É pra eu vir pra cá mesmo. E eu achava que não era pra eu vir pra cá de jeito nenhum, hein, mano. Boa. Ah, agora eu posso estar quebrando os matos, vamos dizer assim, ó. Tem inimigo pra lá. Agora é pra subir o mapa. Eu tenho que entrar no castelo, velho. Beleza, o castelo é bem aqui. Amigão. Amigão. Puta merda. Ih, vou morrer. Entra. Consegui entrar? Eu morri, mano. E Zelda tem uma trilha sonora muito boa também, mano. Escuto direto uma trilha sonora do Zelda, que é muito boa. Ok, então já que eu já sei fazer isso aqui, né? Segurar o B. Vamos lá, ó, vou estar segurando o B. Toma. Boa. Seguro o B. Boa, moleque, segura o B. Puta merda, não. Ah, mano, não morre não, mano. Não morre, né? Beleza, não tem... Tinha um coração aqui, olha a impressão minha. Eu não tinha, mas vamos lá entrar no castelo. Eu já tem uns inimiguinhos ali, ó. Vem cá, amigão. Ó. Eita porra. Vai ser assim mesmo, galera. Segurar, às vezes, não dá, mano. Boa, peguei vida. Deixa eu ver onde é aqui pra ir. Onde é pra eu ir. Voltando aqui, cara, eu acho que eu entendi. É o seguinte, eu estou no 1F. Eu tenho que ir no B1, ó. Como vocês estão vendo ali. Eu tenho que ir no B1. Eu não sei onde é que é o B1. Deixa eu ver aqui. Então, só aquele pontinho. É no lado direito. Acredito que é no lado direito. Se eu segurar o B, mano, eu posso fazer isso, ó. Vai ser muito útil, galera. Não. Sai. Nem sempre é útil, mano. E eu acho que tem como eu diminuir os botões, tá muito grande, né? Mas é, eu peguei aqui, galera, pra gravar. E tranquilo, né? Tipo, tá grande o botão, tem como deixar menorzinho? Tem. Mas pra mim tá tranquilo, entendeu? É um pouquinho, acho que é, talvez incomode um pouco na gravação aí, talvez, não sei. Mas acho que fica interessante pra esse vídeo. Eu realmente tenho que ir na direita. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Sim, galera, eu não tenho experiência com Zelda. Eu curto bastante. Admiro muito, mas eu nunca peguei muito pra jogar, mano. Eu quero muito jogar o... Como é que é o nome lá? Zelda Breath of the Wild, eu acho que esse é o nome. Infelizmente eu não tenho um Nintendo Switch, não tive oportunidade ainda. Eu tô num F ainda, mano. Eu tenho que dar um jeito no B1, eu acho que é aqui embaixo. É pra... Aqui embaixo, eu acho, né? Eu acho que eu tô andando tudo errado, velho. Tá, vamos matar esse carinha aqui. Vem cá. Ó. Não matou, mano. Toma. Aí a gente tem que surrar às vezes, porque nem sempre isso aqui vai funcionar, tá ligado? Vamos surrar mesmo. Vem. Caramba. Nem sempre isso funciona, galera. A gente consegue vida no decorrer da nossa jornada aqui, então sussa. Mas nem sempre a gente consegue, né? Ok. Eu acho que eu vim no lugar errado, galera. Eu acho que era pra ir pra esquerda, ó. O B1 não é pra cá, não, mano. Eu acho que eu com certeza vim pro local errado. Mas... vai assim mesmo, hein, galera. Vai assim mesmo. Eu acho que pela lógica era pra ir pra esquerda, velho. Vamos lá, né? Eu tô tentando fazer uma lógica aqui, só que... não tenho certeza se vai dar certo, não.
Tô num F ainda. Cara. Vem cá, irmão. Pode vir. Boa. É, eu vim no local errado. Eu acho que é pra ir pra lá, não tenho certeza, porque tem muita coisa que explorar. Eu acho que não está errado, né? Enfim, mano. Eu vou continuar jogando aqui depois, né? Então eu acho que eu vou diminuir os botões da tela. Que eu acho que é opcional o local que a gente escolhe, né? Se dá pra vir pra cá, acho que é tranquilo. Deixa eu novamente ver o mapa aqui. Continuo num F, mano. Eu acho que eu tenho que... Ah, acho que já sei o que tem que fazer. Eu tenho que, primeiramente, explorar todo um F, né? Que é esse local aqui. E depois eu tenho que terminar no B1. Mas eu vou estar deixando o vídeo por aqui. Foi só um videozinho pra mostrar pra vocês o início de gameplay do jogo, ok? Espero que tenham gostado. Até a próxima. Valeu.